Presta atenção, fecha a cara, que o assunto é sério, viu? Um idoso de 76 anos, ele foi morto com golpes de espada. Isso aconteceu na zona rural de Félixlândia, na região central de Minas. O corpo de José Geraldo Pereira de Souza foi encontrado em casa, com ferimentos no rosto. O suspeito é um homem de 45 anos que teria furtado o mercado da vítima. Mas, gente, após ser confrontado, o suposto autor desse crime teria feito ameaças de morte a seu José. O homem foi preso e foi levado para a delegacia. Põe na tela aí. Foi com essa espada que a vítima foi brutalmente assassinada. O corpo de José Geraldo Pereira de Souza, de 76 anos, foi encontrado em casa. A vítima estava em cima da cama, com graves lesões no rosto. Vizinhos estranharam o fato das portas e janelas da casa da vítima estarem abertas e sentiram um forte odor vindo de dentro do imóvel. Um morador entrou no local e logo se deparou com o corpo da vítima. A cabeça estava tampada com um cobertor. Foi justamente nessa região que o idoso foi atingido com diversos golpes de espada. O homicídio aconteceu na comunidade de São José do Buriti, no município de Félixlândia, na região central de Minas. Após os trabalhos da perícia, a Polícia Civil encaminhou o corpo para o IML em Curvelo. Testemunhas que preferiram não se identificar contaram que o suspeito seria um homem de 45 anos, que teria sido visto segurando a espada artesanal e fazendo ameaças na comunidade. A motivação do crime ainda será investigada, mas a polícia já sabe que seu José era dono de um bar e o estabelecimento teria sido furtado algumas vezes. O suspeito do homicídio é também o suspeito dos furtos. Seu José teria confrontado o homem, que negou ter pegado alguma coisa no bar. Enfurecido, ele fez ameaças, dizendo que não gostou da acusação. Ele teria dito que iria matar o idoso. O suspeito foi localizado e, ao ser perguntado, negou o crime. A espada que teria sido usada nas agressões foi encontrada escondida no bagageiro do carro dele. O homem foi levado para a delegacia da Polícia Civil em Curvelo, onde teve a prisão ratificada. Após ser ouvido, ele foi levado para o presídio da cidade, onde segue preso à disposição da justiça. Segundo a Polícia Civil, o homem não tinha passagens. Por medo, amigos e familiares da vítima preferiram não gravar entrevista.